Amigas, vai levar algum tempo, mas juntos reforçaremos nossas tropas. Amigas, é? Acho que você disse que éramos carniceiras repugnantes. É, e queria matar a gente. Não, não, deixe-me explicar. Claro que eu estava mentindo. Vamos governar juntos! Você só disse uma única verdade, Scar. As hienas têm barrigas que nunca enchem.